tá tomando o nosso cafezinho aqui. Railão tá tomando lá, ó. Hoje ficamos separados por causa das poltronas, né? Não conseguimos comprar todas juntas. Compramos separados, então hoje ele tá lá. E acomode todas as bolsas e mochilas abaixo do assento à sua frente. É isso aí, pessoal. Cada pouso e decolagem aqui em Congonhas é uma aventura, pelo menos para mim. Eu fico toda suando, o Carlos está lá, hoje nós ficamos longe dele. Com emoção, sim, emoção é em Congonhas. É isso aí, ó. Deu tudo certo. Pouso, voo tranquilo, pouso, voo tranquilo. Estamos agora em São Paulo e daqui a pouquinho você vai ver a gente pegando o próximo voo. Nossa, eu tô vermelho. Então até já. Muito bem. Hora agora da gente descer do avião, né? Afinal de contas, a gente tem que descer do avião. Não vamos voltar para João Pessoa, apesar que se esse daqui voltasse eu ia me esconder dentro dessas bagageiras ali, ó. Mas... Quê? Vou esconder dentro do bagageiro? Pra voltar pra João Pessoa, tchau. Bom passeio pra vocês. Vamos, vai eu e tu, cabe nós duas ali. Vamos voltar? Não, é isso aí. Tem que se planejar pra ir de novo. É isso aí, pessoal. Então vamos descer. Então vamos nos planejar pra ir. E vocês vão acompanhando toda essa nossa, esse nosso passeio. Vou passar agora a máquina para o Carlão, pra ele fazer agora as próximas filmagens. Que eu agora vou pegar minhas coisinhas aqui, ó, que tá bagunçadinho. Pra gente poder descer. Então bora lá. Muito bem, meus amigos. Avião vazio, só restou a gente. Aí vamos chegar, vamos aguardar aí o nosso voo, que eu acho que é 2 horas da tarde, sentido a cidade de Porto Seguro, na Bahia. Tá calor aqui também, não tá frio não, mas vamos lá. Quanto? 26 graus, ele tinha falado antes de começar. Né? 26 graus. É isso aí. Tchau, obrigado. Tchau, bom dia, bons voos. Vamos voar de novo daqui a pouco, né? Eu vou. É isso aí, bons voos. Vai pro Nordeste de novo? Não. Ah, senão eu já me escondi ali, vocês nem me viram ali. Já me falei de volta. Obrigado, viu, gente? Tchau. Olha só, gente, que bacana. Aeroporto de Congonhas, São Paulo.
Brasil. O ônibus esperando a gente. O ônibus tá esperando. Tem um ônibus esperando só nós. Olha lá, todo mundo deve estar contente. Quando a gente entrar, vamos ser aplaudidos. É isso aí. Como diz Angélica. Como diz Angélica, seremos aplaudidos na hora que a gente entrar no ônibus, porque só falta a gente. É, então bora lá. Elaia. Agora aqui a gente pega o ônibus, ó, e vai até lá o local de desembarque dos passageiros. Bora lá. Bora lá. Das 2 horas, né? É isso aí. Muito bem, gente. Chegamos então em São Paulo. A Sirlene foi ali para buscar a nossa bagagem. Eu só não sei se ela sabe onde é, mas são várias esteiras aqui. A nossa bagagem tá na esteira 3. Bora lá? Fez boa viagem? Mais ou menos. Por quê? Ah, fiquei um pouco tensa, o avião balançou bastante. Eu quem achei... dormiu não percebeu, mas... Não sei quem dormiu, mas eu percebi no pouso. Esse piloto é meio coisado, né? Ah, não vou falar coisado, porque eu não sei é também. Quando a gente tá dentro do avião, a gente não consegue ver, mas percebe. Eu acho que ele pousou meio errado, ele pousou meio... Não sei se por conta do vento também, né? Eu não sei também. Mas ele pousou meio de lado, ele não bateu os dois treinos e pousou junto. O avião balançou muito na hora de pousar. Balançou. Né? Mas... Vamos sentar aqui no voo. Tá bom, vamos que vamos, né? Vamos. Agora vamos fazer uma horinha, 2, 3, 4, 5 horinhas, né? 5 horinhas. Esperar o próximo voo rumo ao calor do Nordeste. De novo, bora pra Porto Seguro. Bora lá. Bem, galera, depois de algumas horas esperando, a carinha de cansada se lembra. Nossa, tô muito cansada. A minha carinha de cansada. Cansa, né? Cansa. É. Tô com sono, não dormi nada. Nós não dormimos essa noite, porque tivemos que sair de João Pessoa por volta da meia-noite. Levar o carro, pegar o voo, babá. Mas tá chegando a hora. Estamos aí a 1 hora, mais ou menos, da nossa aeronave decolar. Estamos torcendo para que aconteça isso antes de chegar a chuva. Tem chovido forte ultimamente em São Paulo e tem atrasado os voos. E tudo que eu não quero nesse momento é que nosso voo atrase. Não, né? Quero chegar no horário. É isso aí. Estou muito cansado, realmente. Preciso de uma boa noite de descanso. Aí vamos lá. Bora que nosso voo já está aparecendo ali. Ó. É isso aí, galera. Tá eu aqui, Sirlene, então, procurando um lugar pra gente comer no aeroporto de Congonhas. Sim, que não seja tão caro. Sem ter que deixar o rim dela, porque o meu eu não vou deixar. O dela vale mais do que o meu. Mas tá difícil. Os preços aqui, ó, um cafezinho custa R$20, um pão de queijo tá R$15, né? Uma coxinha tá R$15. O preço aqui é bem inacessível. Mas vamos ver se a gente acha lá um lanche, alguma coisa, uma coxinha, qualquer coisa é no preço. Sustente um pouquinho mais. Alguma coisa que não seja tão caro. Pagar uma coxinha aí R$10, sei lá, ainda vai. Mas vamos ver se a gente acha alguma coisa, né? Não? Bora lá. Estamos cansados, estamos com fome, falta 1 hora e meia pro nosso voo.
rumo à cidade de Porto Seguro e a gente já já tá chegando por lá, né? É isso aí, já já. Vamos lá. É isso aí, gente. Bora lá? Nosso voo de repente apareceu no painel e tá em cima da hora. Ele não aparecia e agora aparece já como última chamada. Então vamos lá. Ué, é isso aí, galera. Estamos aqui, ó, na área de embarque já. Portão 9 é o nosso. Vamos agora embarcar, tem bastante aeronave. Vamos embarcar, é assim, ó. Quando aponta ali, já está embarque iniciado. Então você tem que ir correndo para poder embarcar. Não que eles vão embora sem você, mas tem que ir correndo, né? E bora lá, ó, tá vendo? É uma quantidade muito grande de pessoas, né? Então, assim, é um vai e vem pra lá, um vai e vem pra cá. Do nada muda o lugar de embarque. Então, assim, é muito movimentado e muita muvuca. Então, você tem que prestar bem atenção no painel e no que a mocinha fala lá, quando a gente consegue entender o que ela fala, pra gente poder embarcar. Mas é isso aí. O nosso avião está lá. E é lá que nós vamos pra Porto Seguro, Bahia. Saímos de um local maravilhoso que é João Pessoa, Paraíba, e estamos indo para Porto Seguro. Afinal de contas, o mar nos atrai, né? Então, bora lá e vocês vão fazer a viagem com a gente. É isso aí, ó. Esse é o nosso avião que vai nos levar até Porto Seguro. E bora lá que nós já estamos atrasados. Carlão e a minha sogra, eu não sei onde eles estão, agora nem a Angélica mais, me perdi aqui, mas bora lá. Aqui, ó, portão 9 é onde a gente vai embarcar, então bora lá, vamos embarcar mais um voo para Porto Seguro, vamos voar com a gente. E é isso aí, pessoal do Projeto Bugigão, mais um embarque. Chegamos a tempo. Falta ainda um pouquinho. Não somos os últimos, não. É, né, ó? Tem várias aeronaves aqui. Estamos no aeroporto de Congonhas, São Paulo. A Maria hoje acelerou para andar. Então, olha aí, ó. Um avião da Azul vai levantar voo. E aqui nós vamos com a Gol. Tipo assim, aplaudida, quando chegar, a gente já chega falando. Não, depois a gente vai pensar. Acabou de pousar, ao invés de levantar voo. Achei que estava levantando voo, mas acabou de pousar. Nós vamos aqui. Calma. Né? Eu sei, mas fazer o nosso. Mais um voo pela Gol. Mais uma decolagem. É isso aí, agora rumo a Porto Seguro, Bahia. Que por enquanto vai ser a nossa última por hora. É, não, eu acho, não sei. A gente saiu de São Paulo, com destino, de Porto Seguro com destino a São Paulo, fomos parar em Confins, viemos para São Paulo, fomos para João Pessoa. De João Pessoa voltando para São Paulo, agora estamos indo para Porto Seguro de novo. É isso aí. Ah, voar de avião assim lá longe, não. Mas é isso aí. Daqui a pouquinho estamos em terra firme, novamente. É isso aí. Bora lá. Tomar muita água de coco e descansar um bocadinho. Esses dias foram cansativos, foi bastante corrido. Né? Então bora lá. Muito bem, gente. Estamos embarcados. Sim. A aeronave muito mais apertada do que a gente veio de João Pessoa, né? Mas vamos que vamos. 2 horas. Daqui até Porto Seguro. Olha só, galerinha. Ele vai na extremidade da pista, realmente. Ele precisa de muito chão, muito empuxo, né? E é bem potente mesmo a decolagem dele. Então, vamos lá. Decolei e foi lá onde Guarulhos.
trem é bruto, treme tudo. É agora. É até ele sair do chão. Acompanha com a gente. Bem-vindos à cidade de Porto Seguro, sul da Bahia.
gente, ao contrário do que foi o pouso lá em Congonhas, que lá foi um pouso mais nervoso, mais desequilibrado, né? É verdade. Aqui nós pousamos bem bacana, um pouso bastante suave. Mais suave. Uma aproximação perfeita. Sim. E estamos de volta à cidade de Porto Seguro. É.